Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio, o segundo episódio de Final Fantasy VIII. Nosso primeiro episódio, a gente encontrou o Squall, a Kishis, e fomos pro teste lá enfrentar o Ifrit, que agora é o nosso GF aí. Já podemos aumentar a força aqui. E agora trocamos de roupa e vamos para o teste de campo para a gente se tornar um Cid. Que até agora a gente só é um estudante aí na Balambi Garden. Então vamos encontrar com a Cid, com a Kishis lá no primeiro andar. Vamos escutar umas fofocas. Eu penso quantos vão fazer o exame hoje. Mas o teste escrito foi tão difícil. Pelo menos você conseguiu passar na parte escrita. Eu ainda não terminei meus créditos. Eu sei, eu tenho muito pra fazer. Será bom se pudéssemos ficar todos juntos. É, o mais negócio fosse se nós três passássemos. Eu acho que ele vai direto lá pro lobby lá. Kishis esperando a gente. Squall, aqui. Eu vou anunciar as equipes para o exame agora. Vamos ver. Você estará com Zeldint. É uma pessoa bem viva. Ah, viva? Ele é apenas barulhento. Eu não posso trocar de membro? Eu receio que isso não é possível. Vem aqui, Zel. Oh, eu vou estar com você? Sacanagem, o Zel sempre tenta cumprimentar, mas ninguém cumprimenta ele. O limite dele a gente tem que colocar os botões que é acionado. Ele seria equivalente a Tifa no Final Fantasy VII, ele é o lutador. É, você não se dá bem com o Cypher, dá? Eu escutei que ele acabou com você essa manhã. É, nós não estávamos lutando, estávamos treinando. Eu aposto que ele não pensava assim. Olha, o Cypher está apenas sendo um pé no saco. Tudo que você tem que fazer é ignorá-lo. Isso não é da sua conta. Lá vai a Kishis de novo. Me desculpe, mas... aquele Cypher que você está falando, ele é o líder da sua equipe. O que você disse? Isso não pode ser mudado. Cypher, você está aqui? O Cypher, os dois seguidores dele. E nem faz questão de colocar o uniforme. A Fuji e Raijin estão juntos como sempre. Acho que isso faz todo o comitê disciplinar. Você é o líder da equipe. Boa sorte pra você. Instrutora, eu odeio quando as pessoas me desejam sorte. Guarde essas palavras para um estudante ruim que precisa delas. Ok, então. Boa sorte, Cypher. Ela provoca ainda. Adicione a estrutura Trap à lista. Lista? Que lista? Bem, então. Vocês todos são o Esquadrão B. Eu serei a estrutura em cargo. O trabalho em equipe é de maior importância. Vamos passar pelo exame todo mundo. Escute. Trabalho de equipe significa que vocês fiquem fora do meu caminho. Essa é a regra do Esquadrão B, não esqueçam. Todo mundo está aqui? Ah, agora vem o reitor do... Já faz um tempo, todo mundo...
Como todos estão indo? Esse exame envolverá 12 membros do esquadrão A até o D. Vocês estarão prosseguindo para um real campo de batalha. Obviamente, as batalhas são reais. Vida e morte, vitória e derrota, honra e desgraça. Cada uma dessas andam lado a lado, só um meio ou outro. Que tal isso? Vocês ainda estão animados? Vocês serão acompanhados por 9 membros da CID. Vocês deveriam falhar, esses membros terminarão o trabalho. Eles sempre terminam. Bem, há menos uma coisa na sua mente. O orgulho da Balambi Garden, a força mercenária de elite, a CID. Aprendam deles, obedeçam seus comandos e cumpram sua missão. Provem-se merecedores de se tornarem membros da CID. A melhor sorte. Logo aqui no segundo vídeo a gente já vai ter uma das melhores CGs aí do Final Fantasy VIII. Opa, vamos de carrinho. Esses carrinhos estilosos do Final Fantasy VIII. Ei, Squall, me mostra seu Gunblade. Venha, cara. Vamos, cara. Apenas uma olhada. Por que você é tão egoísta? Diga alguma coisa. O que tá na sua cabeça? Nada. Pare com isso, é irritante. Seu franguinho. Do que você me chamou? Parem com isso. Instrutora? Quem era aquela garota na enfermaria hoje de manhã? Havia alguém lá? Eu não percebi ninguém. Algum problema? Não realmente. Isso é grande. Tem um franguinho e um cara que alcançou a puberdade na minha equipe. Ah, a gente vai poder dirigir. Epa. A gente pega trem nesse lugar também. Pô, é aquela coisa, só dá pra um carro passar na rua. Ah, então aquele é o barco. Não, a volta agora.
Você está assustado? Ei, vocês são os últimos, rápido, entrem. Não me desaponte agora. Venha, vamos. Rápido, Squall. Oi, Kish. Bem, esses são os membros do Esquadrão B. Prazer em conhecê-la. Prazer em conhecê-la. Cypher, quantas vezes já foram? Ah, eu apenas amo esses exames. Eu explicarei a situação da e a missão. Podem se assentar. Nosso cliente para a missão é o parlamento do Duque Don Dolet. O pedido foi mandado para a CID há 18 horas. Dolet está sob ataque do exército G desde 72 horas atrás. 49 horas na batalha, Dolet abandonou sua posição interna na cidade. Atualmente eles se retiraram para as montanhas próximas e estão reorganizando suas tropas. Essa é a atual situação. Agora o objetivo da missão. De acordo com nossos relatórios, o Exército G está mandando tropas para Dolet na região da montanha. Nós vamos fazer uma parada na praia de Lapin. Nós vamos eliminar os remanescentes do Exército G dentro da cidade e liberar a CP. Depois disso, os membros da CID irão interceptar qualquer força do Exército G tentando fazer seu caminho dentro da cidade na região da montanha. Então, o que nós vamos fazer? Candidatos à CID vão eliminar o Exército G dentro da cidade. Isso parece importante? É, parece chato. Então, o que você está dizendo é tudo que vão fazer é um pequeno trabalho sujo. Ah, e dificilmente é necessário dizer, mas para a ordem de retirar toma prioridade, não esqueçam. Nós estamos quase lá. Vamos antecipar a batalha assim que desembarcarmos. Apenas estejam preparados. Isso é tudo. Qualquer pergunta, falem com Kish. Vamos aqui. Ele não é capaz de falar nem com um nem com os outros. Vamos falar com a Kish. Não precisa explicar de novo. Nós estaremos lá logo, esteja preparado a qualquer hora. Vamos falar com o Cypher. Escute, nosso objetivo nessa missão é acabar com todos os soldados Golbadianos, ainda que estão em Dolet. Tudo que vocês garotos têm que fazer é tomar ordem de mim, o capitão. Minha primeira batalha de verdade, estou ficando nervoso. Melhor não mijar nas calças. Ah, você está falando comigo? Bastardo. Ah, já converso bastante. Estaremos atenção logo. Fiquem prontos. Certo? Tudo bem. Bem, então, Squall, vai ver o que está acontecendo lá fora. Ah, ok. Bom, porque é minha ordem. Ah, que seja. E aí já tem que começar a animação, né?
Ok, vocês vão e assegurem a praça central. Estejam certos de equipar o GF antes de seguir para a batalha. Se mexer! Eu vou passar o Pizza Coach pro... Passar a Pizza Coach pro céu. Passa a chuva, tem que tirar da... Ixi. Então, onde estão todos os inimigos? Ei, nada de conversa mole. Lembra? Eu não quero pontos reduzidos, então não fale comigo. Eles parecem apenas com crianças? Vamos chamar o Ifrit.
mas vocês estavam se escondendo aí, é? Esquadrão 6 está em carga aqui, deixa o resto pra nós. Isso que eu queria dizer, mas nós não somos fortes. Pode achar que a gente vai limpar a área aí. A praça central está na frente. Ei, todos os covardes bobadianos estão lá. Venham, mostrem seu rosto, não deixe esperando. Mas que idiota. Rara oportunidade de ver a limite do Cypher. Sem piedade. Podem haver mais. Tudo bem, eu quero que vocês venham de uma área, procure a área por inimigos. Vai, Totozinho. Tem um aqui, ó, ali lá atrás. Acho que são todos eles. Bem, nós temos que ficar aqui até o inimigo chegar. O problema é que o Cypher ele é ficar parado. Que chato. É, Totó. Só que o Cypher ele é muito impaciente. Parece como está iniciando. Manda ver. Saiam daqui. Droga. Ei, soldados guardianos, o que vocês estão esperando? Venham me mostrar o que vocês têm. O cachorrinho ali, acho que tá vendo alguma coisa. Uma coisa legal do Final Fantasy VIII é que a gente pode se mexer durante as CGs. Nada. Mas que inferno. Cara, agora isso é o que eu chamo de tédio. Isso não tá certo, cara. Ainda mantém nos esperando. Isso não tá certo, cara. É isso, eu não posso esperar mais. Com isso, é algum tipo de treinamento de cachorro? Oh.
O cachorro tá vendo alguma coisa lá. Um monte de soldados seguindo para aquele canto. É o inimigo. Mas aonde eles estão indo? Ei, o que é lá em cima? Nosso próximo destino. Mas isso é contra as ordens. Você não estava dizendo que estava entediado? Squall. Eu tô pela decisão do capitão. Decisão do capitão? Você quer fazer alguma rebelião também, é? É uma boa oportunidade para testar meu treinamento. Graças a você, eu sinto como posso pegar qualquer um, mesmo se eles lutarem sujo como você. Você me agradecerá quando a hora chegar. Ai, que inferno. Eu pensei que vocês não se dessem bem. Vocês são como todos amiguinhos agora. Escute, isso aí não é uma batalha normal. É um exame e um importante. Eu tô lhe dizendo, nós temos ordens para seguir. Então você fica aqui, eu não preciso de nenhum escoteiro. O que você disse? Foi isso? Não pegue ele seriamente, Zé. Cypher, se nós vamos rápido. O inimigo está seguindo para a fábrica. Nós, Esquadrão B, vamos assegurar o topo. Se mexendo. Tudo bem. Tá certo. Então vamos lá. Ele é o capitão, ele que vai tomar nas costas também. Cada Thunder a mais que eu puxo com o Squall aumenta o ataque dele. Aqui é bom, eu geralmente aumento até o nível 20 pra poder pegar o boss que tem lá em cima do... Pô, eu esqueço que nesse jogo aqui não precisa... Fala? Não precisa apertar pra correr que ele já corre sozinho. Do céu eu nunca consegui acertar o tempo dele. Que foi isso? Não faz essa merda não. Aqui é um soldado de Dolete, eu acho, de Dolly. Que negócio eles têm com a torre de comunicação agora?
Como uma criança, eu costumava brincar na torre de comunicação. Isso já tá fechado, então. Eu fui tão descuidado. Quem são vocês? Não se preocupe, nós somos candidatos à CID, nós fomos mandados pela Garden. Então o que está acontecendo lá em cima? O que está acontecendo lá em cima foi eu. Os soldados do Gabadiano entraram na torre de comunicação. Lá no topo, aquele lugar tem sido ninho de monstros. Se você vai subir, tome cuidado. Ah, socorro! Escute. Golpe, ou quem der o golpe final é quem ganha mais experiência. Caramba, ela morreu ainda. Pô, era pra usar no Zéu. Deu o limite e o bicho não tinha morrido. Monstros, ah? Que droga. Mais diversão pra nós, vamos. Diversão? Por favor. Yeah.
Parece que tem coisas que a gente faz também que faz a gente ganhar mais pontos ou menos pontos no exame. O gerador está lá em cima e funcionando. Sem problema com os boosters. Mas o que eles estão fazendo? É, desconexão do cabo confirmado, começando o processo de exame, certo? Reparos? Quem se importa? Essa deve ser a sua primeira batalha real. Você está assustada? Eu não sei. Eu tento não pensar sobre isso. Eu amo batalhas. Eu não temo nada. O jeito que eu olho, contanto que você saia da batalha vivo, você está um passo mais próximo de cumprir o seu sonho. O quê? Seu sonho? Você tem um também, não tem? Eu sinto, mas eu vou passar nesse assunto. Ei, deixa eu entrar também. É, cuide dessas coisas. O que foi, Zé? Tá viajando aí? Droga. É, aí estão vocês. Vocês são Esquadrão B? Espera um minuto, você é o cara que me mostrou ao redor, não? Obrigada, eu não me perdi mais. Oh, sim, eu não disse meu nome ainda. Eu sou uma mensageira, o nome é Self, do Esquadrão A. O capitão do Esquadrão Cypher, certo? Onde ele está? Ah, um desses dias eu vou dizer sobre o meu sonho romântico. Isso com certeza foi difícil. Capitão, espere! O que vocês estão esperando? Venham, venham! A gente pode pular igual ela fez, mas isso aí acho que diminui os nossos pontos depois. A gente tem que fazer o caminho que o Cypher fez, o caminho mais comprido. Também a gente, acho que a gente tinha que ter falado lá com o cara que a gente falou. Soldado de elite, agindo como oficial do soldado do Guardian. Derrotá-lo primeiro porque ele usa magia de cura, nível 10. É fraco contra veneno. Você demorou tanto, seria muito mais rápido se eu tivesse pulado. Muito mais rápido? Por favor. Você normalmente não pularia de um penhasco, ok? Isso não é certo, Squall?
É, eu acho que sim. Você normalmente não pularia. Ah, eu não sei. Bem, de qualquer jeito. Vamos lá. Todo mundo já equipou um Jeff? Você não esqueceu, esqueceu? Agora a gente vai equipar nela a Shiva que tava com. Tava lá com o Cypher. Ah, ela já tem alguma magia. Jeff, draw item. Essa é a torre de comunicação. Realmente é grande. Covardes! Ei! O capitão está fugindo. Ah, ele foi lá pra cima. Ei, capitão do B. Isso aqui é uma magia, blind. Estocamos 13 blind. Mas esse aí, meu povo, está dando mais do que o tempo aí do nosso episódio de hoje. Iniciamos aí o teste da Cid. Partimos para as docas de Dolete. Asseguramos a praça. E viemos para a torre de comunicação. Viemos um pouco. Vimos aí, acho que. Isso aqui é a única vez, eu acho, que a gente pode jogar com o Cypher. E a Selfie aí se uniu ao grupo aí. Então no próximo episódio a gente vai subir aí na torre para ver o que, que os soldados de Galbadia estão aprontando. Então até lá, tudo de bom e fui!